Agora paramos aqui na tranquilidade, ó. Aí. O solzinho gostoso agora. Solzinho. Tranquilidade aqui. Silêncio total. Ó, que paz. Ai, gente. Vamos ligar a musiquinha. Deitar aqui no banquinho. Ficar aqui de patrão. Daqui a pouco já tá na hora de buscar as crianças. Tem que meter o pé. Valeu, galera. Já deixa o like, hein? Já siga aí no arroba pescador _ iniciante. Quem não é inscrito, se inscreve, hein? Tem muita gente não inscrita assistindo os conteúdos aí, ó. Se inscreve para poder dar aquela moral pra gente. Valeu!
maré tá vindo de lá. Tá jogando pra cá.